Olá, amigos do canal Monarquia Livre, trago uma notícia muito triste para o canal. Hoje, o Google, ou seja, o YouTube, não permite que o canal Monarquia Livre monetize os vídeos. Infelizmente, nós não podemos mais monetizar os vídeos até dia 28 de dezembro, quando nós teremos que nos inscrever novamente. E depois fazemos uma nova rodada de análises, ou seja, o canal, se for aprovado, só volta a monetizar em fevereiro de 2019. Infelizmente, aconteceu isso e nós não temos qualquer ideia do que aconteceu. Infelizmente, é assim. O YouTube, eles nos tiram as coisas, não conseguimos entrar em contato, nunca consegue entrar, e sempre a decisão deles é definitiva. Então, já colocaram lá o anúncio dizendo que o canal Monarquia Livre poderá ser analisado somente no dia 28 de dezembro, e depois de ter todas as condições estabelecidas, voltar a monetizar lá para janeiro ou fevereiro. Realmente muito triste, e só contamos com a participação de vocês e poder aí apoiar o nosso canal através da vaquinha e através do Apoia-se. Não tem mais como fazer de outra forma. E o canal, ele só vai fazer transmissões ao vivo apenas no dia 8, 5 ou 8 de dezembro, quando nós iremos conseguir reverter a punição que foi dada ao canal em virtude de um vídeo tirado na época da eleição, em que há 6 meses atrás colocamos um vídeo e o YouTube achou que aquele vídeo não era adequado. Um vídeo que mal tinha visualização, ou seja, foi antes de começar o pleito eleitoral, justamente para o canal não fazer transmissões ao vivo para apoiar Luiz Felipe e também a Jair Bolsonaro. Então, portanto, nosso canal foi punido novamente em apenas 30 dias e estamos fora da transmissão ao vivo e também da monetização. Agora só contamos com você aí, monarquista, que estiver a fim de fazer doações para o canal. Mas as atividades continuarão, nós não vamos desistir. Nós somos brasileiros e não desistimos nunca. Um grande abraço, agradeço aí as pessoas que vêm apoiando o nosso canal e iremos a cada dia mais fazer mais e mais pela monarquia. Infelizmente não deu, o nosso projeto fica parado, o projeto que nós gostaríamos de fazer um estúdio para fazer entrevistas com os monarquistas, com convidados especiais, uma coisa super profissional, mas esse sonho fica adiado por enquanto. É isso aí, canal Monarquia Livre contra o comunismo e a favor de um Brasil melhor.